O que era do Rio vai voltar pro Rio. Por mais que a gente não queira, vai ser Rio novamente. As entidades que protegem a natureza e que assustam e punem aqueles que agridem as matas, os rios e os mares. No passado, oferendas eram feitas à vovó do mangue, que ficava muito agradecida e garantia abundância de mariscos, crustáceos e pescados e assegurava o bom retorno às suas casas, casa dos homens e mulheres que trabalhavam no mangue, porque uma pequena ofensa ao mangue faziam com que as pessoas se perdessem no manguezal.